Tempo bonito. Meus filhotinhos. Estendeu as roupinhas. Só vou mostrar o meu fogo que eu fiz aqui, ó. Mas isso ficou bonito. É, a mãe já limpou a garagem. Já botou a Bisa sentada, lavou os espetos ali. O pai tá lá na casa da Oma. Lá ela pegou uma lanterna ligada lá. Tá mexendo no freezer dela que estragou. Em cima do Zeus ali. Uma luzinha ligada. É o pai arrumando o freezer da Oma. Tá trocando o ventilador da ventoinha, se não me engano. Temperei a carne, agora eu vou espetar. O Xano não conseguiu montar ainda lá, ou consertar. Mas geralmente é eu que espeto mesmo. Espetar a nossa carninha. Churrasquinha de domingo, né? Paleta 7, bem bonitinha, da nossa vaca. Daquele vídeo que nós carneamos, né? Fazer um arroz. Botar com a nossa salada de maionese. Mandei pra não se machucar. Tomate, tudo isso. Eu tô fazendo arroz, daí fazer salada de tomate ou repolho. Tomate. Olha aqui. Não sei porque a garota tá cantando parabéns, mas olha quem entrou dentro da secadora. Uma pomba? É uma pomba? Agora a mãe tá com uma ponta agora. A mãe vai abrir mais aqui. Eu não sei como é que ela entrou assim. Ó, oh, aqui é o fecho. Querida, o que você faz aí? Por que você entrou aí dentro, pequena? Não é me dar, Gabi. Ela precisa voltar pro lar dela, que é a natureza. Oh. Por que você entrou dentro da secadora, querida? Vou tentar pegar ela. Vamos. Ela é bem querida. Vem. Vem, pombinha fofinha. Oi, amor. Ai, que coisa mais querida. Eu pedi pra ela vir e ela veio. A mãezinha dela. Onde você tá? Aqui, ó. Papai do céu. Cuida de nós e também. E o Pai Bode do Mar, cuida de nós vó, também. Vó, o Pedro Chico, vó, cuida de nós vó, e também. Vó, o Bode do Mar, cuida de nós. O vô. Amém! Amém, amém. Abençoe a minha Daiane, o cristiano, os pequenos, né? Glória a Deus. Fica com ele. Glória a Deus. Aí, eu falei.
minha família em casa. Protege todos, todos, para fazer o bem. Em nome de Jesus, te pedimos a tua bênção também para os netos aqui, na Dayane, o Cristiano. Fica com nós todos. Protege nós do mal. Ajuda para fazer o bem. Amém. Eu vou experimentar a comida. Experimentar a comida agora. Bom, né? O sal, né? Quente? Vou fazer. Nós já fizemos. Coitadinha. Pessoal, o vídeo de hoje era esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no nosso canal se você não é inscrito. Deixe nos comentários de onde você está nos assistindo. Ou alguma sugestão de vídeo que vocês queiram ver aqui no nosso canal. Um abraço a todos, né? Que Deus abençoe a nossa nosso início de semana, né? E que nos guie e esteja à nossa frente sempre, nos protegendo e iluminando o nosso caminho. Um abraço, um beijo a todos. Tchau!